Cavalheiros, quanto tempo? Me desculpem a demora. O problema foi que a minha placa de vídeo tá com problema. Aí tá difícil de gravar e quando ela tá funcionando, o Play 3 não tá. Eu tive que esperar essa moesha acontecer, onde as duas estavam pegando, pra gente poder vir jogar a parte final de Maximo. A parte final. Não a parte final, é o mundo final. Eu chamo de mundo. A gente vai agora para o mundo final, né? Salvou todas as donzelas, ganhou a ajuda de todas, né? Ela mandou uma bênção. E a gente já tem tudo. As quatro foi no inferno, né? O parte final a gente foi no, na última parte a gente foi no inferno atrás de uma que tinha morrido. Ganhou uma bênção. Olha lá como tá bonito o menu. Sete. Dá pra ficar com sete habilidades trancadas. Deixa eu trocar isso aqui, cara. Aproveita que ganhou habilidade nova. Pra eu não perder. Se eu perder o do Strike. Porque o do Strike não combina com o negócio ali, então, né? Vamos lá, mas também não tem outra coisa boa, eu não vou levar a espada não, cara, eu sou muito fã dela. Mas enfim, cavalheiros, vamos começando aqui o nosso detonado improvisado, vamos começar voltando pra cá. Qual o nome da fase, cara? Eu esqueci, mas a gente vai invadir o castelo máximo, né? O castelo dele, do nosso personagem, que aquele fanfarrão lá pegou. E a gente agora está invadindo o próprio castelo. Eu voltei pra cá porque vai ter um baú aqui. Um baú com armadura, a gente quer, e dinheiro ainda lá. Vai ter um escudo ali, aquele é escudo de ouro, é a melhoria da melhoria. A gente tá buscando prata. Como é que tá pra gastar o bicho, hein? Massa, cara. Gastar aqui, eu volto pra comprar e mostrar o gelo ali. Eu vou pegar o gelo porque é o seguinte, já tem o finalzinho da magia das terras, né? Encantamento das terras. Deixa eu pegar aqui o escudo de ouro. Olha lá, cara. O último. É a melhor melhoria para o escudo. Ele tem a saúde maior que a minha, tá vendo ali, ó. Tanto no jogo quanto na vida real. Vamos continuando. O certo é ir pra lá. A porta tá trancada. Ela tá trancada de um jeito esquisito. Aí você tem que pegar a chave pra cá. Tem que quebrar a porta, né? Tem que quebrar a porta na espadada. As espadas agora estão aí. Vou mostrar achando essas fogueirinhas ali. A gente não vai passar briga, não. Vamos gastar recurso com besteira, não, que é o final. É a parte mais difícil, né? É a parte mais longa, mas ela tem menos fase. Não sei como é que eu explico, não, mas é menos fase, mas as fases que tem são bem maiores. Tipo, essa é a primeira fase. O certo é a gente tem que pegar aquela chave, daquela chave mestra, né? Sabe uma coisa que ia ficar legal, cara? Tipo, a gente tá com 4 barras de HP por causa dessa habilidade aqui. Era pra quarta barra você ficar com a armadura dourada, nem que, né? Nem que não ficasse indestrutível. Porque ia ficar muito massa, cara. Achar, né, com o escudo combinando, olha lá. Vou até jogar outra habilidade fora ali só pra pegar outra armadura aí. Era besta. Mas ficava massa, né? O negócio é estilo, rapaz. Não importa ser bom. Só foda. Não, não vá pra trás dele bater, porque é o seguinte, essa. Essa porta de madeira. E se você bater, a espada dele tranca, tá vendo? Aí o bicho aproveita pra te pegar na explosão ou no chute. A gente tá invadindo o castelo do Máximo, beleza, mas o cara não transformou todos os caras do exército do Máximo em esqueleto? Quem tava lutando essa guerra que tá acontecendo aqui, ó. Esse é um cenário de guerra. Tem escudo levantado e coisa assim, um monte de gente morta e coisa e tal. Vem pra cá, a chave tá ali por baixo. Isso é o escudo das tempestades, né? E acho que eu vou pegar. Eu vou bater, eu não vou. Pronto, eu vou pegar. Tá vendo? Dá pra trocar de novo. Que eu tinha pego por acidente do trovão. O do trovão é muito bom o ataque. Tipo, esse ataque aqui não vale nada. Mas a afastada é tão boa que eu vou levar. A porta vai estar pra lá e a gente vai atrás da espada aqui embaixo. Da espada, da chave, cara. Tô esquecendo como é que fala as coisas aqui. Eu tô. Não sei nem como é que eu falo. Que eu tô esquecendo como é que fala. Porque eu tô esquecendo como é que fala. Entende? Ensinar mais e falar mesmo besteira. Droga, cara, daquele bicho que possui você. Não, não.
Pra quando você tomasse um dano, né? Aí acabasse, mas não, tem que esperar. Ah, bicho, três porradas do mesmo safado, cara. Fazendo negócio. Eu nem sei o que eu vim pegar aqui. Eu peguei a chave, né? E pra mim que tem uma armadura, essas fases do final são de carro disso. Ela vai ser grande, mas é umas partes que parece que é meio repetida, eu acabo me confundindo. O cara solta uma gela pra cima. Um buraco pra todo lado, velho. Não me defendeu não, cara. Que nem escudo ele tem. O que foi isso? Eu bati naquele caixão, né? Que o caixão mudou. Não é mais um caixão. É aquela donzela de ferro que sobe. Deve ter sido isso. Não tem condição. Um carinha sem escudo tá defendendo pro lado. Eu tenho que colocar as chaves nesse lugar assim agora. Não é direto nas portas. O cara fica atrás de sair. Cara, o próximo que vem aí é bem escondido. Eu travei. Eu fiquei voltando só a fase quando eu não sabia jogar. Aí quem era? Droga, cara. Eu fiquei... Não! Esse cara é um covarde, ele só te pega na covardia. Não consegui fugir do cara. O giro tava acabando. Olha a diferença, não. Já tá, o fogo não chega a ser ruim. Opa, inimigo novo ali. Era meio que eu dizer, opa, como se eu tivesse visto um velho amigo. Era pra ter visto, né? É um upa como se eu tivesse visto um maldito de um vilão safado. Ele não é tão difícil. Essa habilidade que a gente pegou da espada, esse aqui. Isso não, cara, isso é do chat, só essa, ponta aí, o anel da dor. Eu tenho um nome feio pra isso, eu chamo de hemorroida, um anel da dor, hein? Mas é o seguinte, essa habilidade vai ser boa pra lutar contra aquele inimigo, eu peguei por causa disso. Ou essa outra, que é de aumentar o tamanho do impacto quando você faz isso aqui. Tá misturando os dois, não dá mais pra ver o impacto. Esse cara, ele é indestrutível, se liga no tamanho do safado, ele dá porrada, ele provoca. Você vai tentar dar porrada nele, olha lá, não acontece nada, ele é bem amargurado. Se você der um impacto perto dele, aí ele vai tremer. Como a nossa habilidade tá boa e a do espinho, ela vai tremer duas vezes e já vai dar pra atacar. O certo é você fazer isso aqui duas vezes, né, perto dele. Aí a cabeça dele vai voar e você vai bater. Aí repete isso até ele morrer. É um cara meio chato, mas. Explicar é mais difícil que ele vai matar. Nunca habilidade, ela faz o dano duas vezes, aí você já bate. Espera dois. Com as habilidades tudo, é claro que é moleza, né? Descobrir e chegar aqui com as habilidades e tal é a parte difícil. Isso é só definindo coisa aí. Acho que nem para essa parte deve ser. Não, vai ter uma chave aqui. Falei que tem coisa repetida. Aí tem uma chave aqui, mas é para abrir isso. Ó, poxa. É, não é a chave mestra. Ela vai estar bem ali, ó. Ela tá bem aqui em cima. Rapaz, eu tenho até um set. Eu vou abrir isso aqui e vamos embora. Não que seja difícil pular no inimigo, tem, né? Só para não gastar o tempo mesmo. Posição grande. Tô com chave extra, eu vou embora. O pior é que não, deixa eu ir atrás dessa chave, eu vou dizer porque quando chegar na fase 2, que é aquele mapazinho onde tem as fases, eu digo porque eu tô indo atrás de chave lá. Só dizer aqui, hein, eu vou atrás de chave lá porque é tudo trancado naquela chibata. Trancaram tudo e o negócio vai ser na chave agora, hein. Deixa eu ver como é que vai pra lá, hein. Não era, velho. Não. Estou confundindo. Dá pra lá esse. Não, agora é questão de honra. Eu pegava essa chave e ficava com a raiva de pegar ela, que ela não me servia de nada, porque é só abrir isso aqui. Caramba. Não é. Não tem outro lugar pra pular. Os pulos são difíceis assim, eu não tô lembrando. O difícil vai vir depois, que aqui não dá pra morrer. É, cara, lá. Vizinho. Esqueci como é que pula. Tem um fantasma pra cá, que eu não entendi. Eu pegava e eu caía, pronto. Finge que eu peguei a chave, mas tem um fantasma lá pra cima. Chave miserável, cara. Perder tempo mais não, que também é sacanagem.
Essa parte não abre com chave. Isso aqui talvez seja um mínimo. Por falar em pulo chato, vou pular só isso aqui, o tamanho desse pulo. Olha lá, pode ir na fé. Tem que só ver atrás com segredo pra cá. O escudo da tempestade. Ah, eu tô burro. Acho que o escudo da tempestade ia mudar o jeito que o escudo é. Não muda, cara. O elemento que sai do escudo. Você vê como tá com o tempo que eu joguei 3 dias todo mundo. Aí eu esqueci de tudo. Isso aqui talvez seja o mínimo, que é sempre uma. Aqui embaixo, era pra ter pego ela. Dá pra pegar ainda você caindo assim, de onde eu tô, você pode cair pra lá, mas eu não vou atrás não, porque, né? Prefiro perder tempo falando besteira. Como se faz assim? Ah, moleque! É só você dar o segundo pulo, bem mais... Tipo, não dá instantaneamente, você... Eu tenho o costume de já fazer os dois pulos. Você dá o primeiro e depois você dá o segundo, quando for quase na metade do pulo. Eu faço assim. Vou abrir isso aqui. Nada a ver, né? Pega a chave bem aqui. Isso aqui tá fechado. Como se não tivesse um buraco pra pular. O trabalho foi. E a chave já dá pra coisa aqui que tá despertada. Pra coisa que tá aplicada ali. Batalha. Barulho de corvo, cara. Eu tive um medo, achei que vi um corvo. Tem corvo ali. Tem que a gente não vê. Mas não, ele vai roubar dinheiro do cara. É possível. Olha lá. O corvo vem me atacar mesmo. Foi tudo, a gente tem que ir atrás do chato, que eu não sei onde tá. Só vai estar num buraco aqui. Parece que o cara tá de volta à escola, é o cara apanhando e os caras roubando o seu dinheiro. Eu acho que eu já tô com a chave, não? Caceta, velho. O cara passa 3 dias sem jogar e esqueceu de tudo. Aqui é pra vir pra cá, mas isso aí não é uma porta, hein? Mas a gente tem que ir atrás do lugar onde você coloca a chave. Eu acabei de colocar uma chave ali. Ah, os inimigos dão a chave, cara. Como eu já matei tudinho... Algum inimigo deve ter me dado a chave em cima, né? Você matou o bicho meio que em cima dele. Eles já devem ter dado a chave, os inimigos que dão a chave. Você vai pra lá matar. E o segredo agora é saber onde é que fica o lugar onde você coloca a chave, né? Aí é nisso aqui, ó. Vou colocar facinho agora, mas o trabalho que foi pra eu achar, cara. Não é uma porta, ó. Isso aí é bem feito. Eu ficava tentando, né? Tentar isso aqui no... Essa catapulta, vai acontecer alguma coisa, porque eu cacei em todo lugar um lugar pra colocar a chave, não achei. Não, dá pra fazer pra cá. Essa pedra tá em cima do cara. Obrigado. Esqueleto, tá vendo, cara? Ele é esqueleto lutando contra esqueleto e não sei. Escudo serve mesmo, ó. Esse cara não vai voltar ao normal. Aí, tá vendo? Eu tava esperando isso acontecer, porque geralmente é bem rapidinho de chegar aí dentro. Não, enfim. Soltando bomba. Ixi, que bicho é foda. Minha vida, pra ver esse cara, ele aparece um jeito que não tem nem que você matar, não é? Não é só foda. Jogar bomba em cima dele e morreu, acho que foi o que aconteceu. Quando tá mal ali, ele joga bomba, aí acho que pegou nesse cavaleiro e explodiu, aí ele morreu, acho que foi isso.
isso, cara. Engraçado, né? Engraçado, carinha. Fazendo essa roça toda, não me deu nenhum prazer de matar ele. Maldito. Essa habilidade eu já expliquei, eu acho que lá pelo segundo mundo, né? Aquela perigosa. Vai voltar. Voltei. Foi quase que eu morro. Essa habilidade que eu acabei de pegar eu já expliquei ela no segundo mundo, que é bom pra quem vai completar o jogo, né? A Gold Seeker, procuradora de mistério de dinheiros. Essa onda verde, até onde ela vai, o que ela alcançar, ela destrava tesouro, né, no chão, ela desenterra tudo. Achei que eu ia ter que abrir a ponte, né? Mas o cara vem pra cá mesmo. É, e o cara vai abrir a ponte. Cara, eu tô muito confuso, velho. É muito mal feita, pô. Como é que o negócio fica desse lado aqui? No meio de uma guerra, pros inimigos virem destravar o portão. Olha lá, foi o que acaba de acontecer, porque agora, né, eu sou inimigo. Eu mesmo destravei o portão. Nada a ver, rapaz. Cadê o arquiteto desse negócio aqui? O Máximo, que é o dono do castelo, o cara tem. Não tem mais ninguém pra demitir, morreu tudinho. Sua bicho, o final da fase vai começar a bagaceira, hein? Agora já vai sim. Nossa, um destroyer, cara. Beleza. O cara chega na apelação aí, rapaz, não tem ingresso. Tem coisa pra pegar aqui. Eu lembro-me que tem uma armadura ou uma chave. Não sei, chave, né? E como eu falo, o finalzinho vai ser. A próxima parte vai ser tudo destrancada. A próxima fase, o próximo mundo. Se eu tiver que arriscar um pulo, eu não vou, né? Ainda é trancado, como é que eu vim aqui ganhar a chave? É só armadura, então. E uma vida, conta lá. Pra vir aqui ganhar a chave, sai faltando uma chave. Então vai estar numa porta dessa. Vai fazer bem ali, o cara vai... Ah, não, cara! Droga! Acabei de gastar 300 conto numa cueca! Ah! Não! Não! Tava vendo que o cara vai apertar quadrado pra abrir a porta, já tinha um... Eu tava explicando enquanto tu explica que eu aperto quadrado? Não! Isso aqui é isso, um... Tivesse passado da fase logo, era isso que eu ia falar, cara. No lugar de passar da fase, o cara vai frescar, tá vendo lá? 300 conto. Jogado fora. Eu ainda perdi a armadura. Pô, a chave tá aí. A chave tá aí, vamos embora pra não perder mais nada. Não precisa estar com um efeito doido, é só fazer isso agora. Pronto, segundo mundo, vamos sair no prejuízo. Ah, sai vivo, tá o que importa, hein? Dinheiro dá pra pegar, a vida você só tem uma. Uns mil, uns 17 aí, seu. Pronto, quarta chata. O cara tá armando uma broca, fazendo uma broca pro inferno e usando as almas dos condenados pra fazer uma arma do inferno. É isso no meio do castelo do cara, velho. O cara só fala. Esse mundo é muito confuso, cara. Eu tô dando uma volta pra pegar a chave. Acho que o negócio que você salvou é pra cá. Salvar e voltar é pra ir. Tudo na volta, porque os inimigos dão chave também, que é tudo trancado pra cá, mas sempre tem um gaiato escondido que ele vai dar chave. Yeah.
acertei o negócio, né? Eu falei que eu espero que eu tenha falado que isso ali some depois do tempo quando ele chama todo inimigo que pode chamar. Tem uns que acaba, né? Porque só ele chamou dois. Então no inferno também é só ter isso lá. Nossa, as fases estão trancadas pra cá. A gente vai subir nessa torre, vai descansando coisa e é tudo trancado. Eu falei. É a primeira vez que a gente tranca a fase atrás de chave, né? Foi aqui que eu comecei a ficar de saco. As fases já são difíceis do cara passar, o cara tem que achar uma chave pra poder destrancar ela ainda. Se fosse outra zoeira. Eu não quero chegar lá morto, né, mano? Já perdi duas armaduras conversando besteira. Apanhando muito, cara. É porque esteja mais difícil, não. Talvez esteja, não sei. Vamos lá. Grande escapada. Fase 2 desse mundo, né? Fase 3. Contando o mundo que tá o mundo. O que você quiser? O mundo do quinto mundo. Mas é a fase 2 desse mundo. Eu só consigo o jeito de você chegar nas fases. Por que eu não vi isso aí? O quarto não vai ter todos os elementos agora? Quinto mundo? Quarto? Perdi a conta, acho que é o quinto mundo mesmo. E eu voltei, eu comecei a fase, não expliquei nada. Eu comecei a fazer ali e tinha um inimigo pra cá, aí eu vim aqui atrás de alguma coisa. Faço as coisas automáticas aqui sem a chave, rapaz. É importante que tenha a chave. É nem chave mestra, é só perdendo o tempo de deixar os cavaleiros no desculpa. A barreira não tá deixando bater nesse cara. Tá muito bom. Porque ele morreu já, hein? Quando você chega aqui sem chave, você cria bug dessa porra, dessas portas trancadas. Eu vou chegar do conselho que assim que você puder voltar para o primeiro mundo, você volta para pegar lá atrás de chave, cara. O segundo combo, rapaz, tava com tempo. Isso aí não é um inimigo, isso aí é só uma armadilha. Ele fica só descendo isso aí quando você tá perto, ele fica descendo de chave. Você espera, tipo assim, quando tiver dois, você espera ele baixar o machado e pula por cima. É melhor do que você esperar ele levantar. Tô esperando porque é só um, não é problema, né? Eu fui falar mal do cara comigo. Tá. É por cima do machado, não do cara. Meu pulo deu meio errado. Acho que só onde tem essas bolhas que funciona. E ele tá um bicho chato, hein, cara? Cacete. Uma coisinha nova. Coisinha nova nessa habilidade que eu vou deixar pra trás. É tão massa, né? Era pro escudo ficar do jeito que você pega o elemento, né? Não? Isso aí também não é um inimigo, é só uma armadilha, ele fica de um lado para o outro, não adianta tentar bater. Se você tocar nele, você fica batendo.
pra cá, já tem um baú lá pra trás que vai aparecer por causa do baú. Ele tem armadura. A não ser que eu achei na sorte, isso aí eu sabia. Na sorte eu achei de primeira vez que você ia pulando igual doido. Seu castelo dele nem não, né? Mas ele não, o problema é esse. É do Aquiles agora. Chegou a roubar a mulher do Charo, o castelo do Charo. Mata o cara, mano. O cara ainda morre. O cara tá preocupado com isso, ele roubou não, o cara morreu. Tão me tentando com essa blindada, cara. Ela vai ficar só enchendo o saco e eu vou pegar. Todo mundo vai ficar mexendo ela agora. Vai cair agora. É boa, cara. Muito boa. Faz muito dano. É porque eu queria afastar os caras. Eu vou começar a usar ela. Que eu tô com o escudo de ouro agora. Mano. Espero que isso aqui seja uma chave mesmo. É, não, é chave normal. Então eu vou pegar o meu. Ela só tem um problema, né? Ela tira a vida do seu escudo, a sobra do escudo ali, a resistência do escudo. Você não pode estar usando quando quer do jeito que quer. Um escudo de 300 conto quebra, né? Eu já tô 300 conto atrás. Fiquei pra trás aí em dinheiro. Acabei gastando com besteira, drone, cara. Logo uma cueca. Já dá junto nas habilidades tudo, olha lá. Fica bonito. Vamos pra cá, cara. Só tá explicando pra onde é que a gente tá indo. Tem um caminho certo aqui. Tem um caminho certo. Qualquer lugar que você vai aqui é o caminho certo, na verdade. Porque os inimigos vão estar dando chave, que é justamente o que a gente precisa, né? Mas eu tô indo aqui por cima, porque vai ter uma habilidade lá pelo final. Vai ter uma... habilidade que eu chamo, não. Uma... como é o nome, cara? Encantamento. Tô esquecendo até as coisas. Esqueci já, cara. Não sei mais nada. Perdi sem jogar, mas a culpa não é minha, a culpa é do Play 3 aí que tava no vacilo, quando não era o Play 3 era a placa. Aí o cara fica aí 3D sem jogar, o que é que acontece? Mais de nada. Isso aqui tem escudo ali, quando você pega um escudo ele ganha a saúde todinha de volta, né? Aí nunca deixar quebrar o escudo é uma boa, acho que eu já até falo isso. Até atrás daquela chavinha ali, e lá pra trás vai ter um elemento. Nem final de qual é, cara. Talvez seja o tanto de mim. Cara, nem olhou o que vi. Meu filhinho, pobrezinho. Se eu chegar no inferno, saber o que aconteceu, olha lá. Eu tava aqui guardando uma porta. Aí porra, acorda de repente lá no inferno. Você morreu com... eu não sei, eu tava guardando um portão. No labirinto. Achava que ele deixava sair veneno quando morria, né? Eu sempre saía de perto, mas isso ali não faz dano, não. Dano faz o tiro que ele manda, aquela semente de bomba.
Tu é suado aqui, hein, cara? Além do... Tá um calor miserável. A fase tá tensa, rapaz. Só final hora aqui, né? Essa foi rápida até. É rápida, mas ela é bem difícil. Eu pulei metade da fase com aquele atalho que eu acabo de mostrar. Que top, era um atalho, com certeza. Você vinha com o negócio é você vir com chave, cara. Uma dica muito boa, era pra ter dito isso no começo, não me desculpando, mas isso é pra você vir com chave pra esse lugar miserável. Volta aí pro primeiro mundo, chega, pega 9 chaves e volta. Aí você não vai ter problema nenhum, porque o cara é atrás de chave nesse buraco aqui. Tá vendo, cara, que essa brincadeira é louca? É o Armagedon fim dos tempos. A gente tá caro pra dar um vídeo aqui, show isso. Vem tudo de uma vez, hein? Play 2, tipo assim, esse jogo foi lançado no começo da vida do Play 2. Aí, os caras não sabiam que o Play 2 era capaz ainda. Eles não queriam colocar muita coisa ao mesmo tempo, não. Não vai ser o que os caras fizeram depois com o Play 2. Eles tinham botado 70 caveiras dessa aí, o que é um problema pra gente. Isso. Isso a gente passou. 88% do jogo completa lá, mas tu não tá muito grande não, porque eu já falei que eu não me importo, né? Mas olha lá, 88, tá pertinho do final. Está pertíssimo do final, tanto que só vai ter uma fase a mais, é a última fase, né? Vamos deixar o pior por último, é a última fase mesmo, cara. O negócio é complicado, vai ser grande, vai ser chato. O negócio é ir atrás de chave, eu vou atrás de salvar. Eu vou terminar o vídeo pra cá. E... me desculpem, cavaleiros, não ficou tão bem explicado. Dessa vez tava falando besteira. Tá com tempo que eu não jogo, tá com tempo que eu não faço vídeo, aí ficou desse jeito aí, né? Mas eu espero que tenha dado pra entender. Não teve muita coisa nova, muita habilidade, é tudo que a gente já viu, já a última fase, ou as últimas fases, já vai acabando o jogo. Me desculpem, cavaleiros. Que, né? A demora, me desculpem, o vídeo me desculpa. É muita desculpas, eu só vou, né, terminar o vídeo aqui. E vejo os senhores no próximo jogando com o mendigo, onde vai ser a parte final do máximo. E...